gente, como que vocês estão? Eu espero que esse vídeo encontre vocês muito bem. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais um vlog de leitura aqui no canal. Hoje eu tô aqui a convite da editora Planeta pra ler e comentar com vocês ao longo de todo esse vlog sobre minha experiência de leitura com O Despertar, da autora Nora Roberts. Esse aqui que é o primeiro livro da série O Legado do Coração de Dragão. E esse aqui também tá sendo o meu primeiríssimo, sério gente, o primeiro contato de todos com a Nora Roberts. Eu nunca li nada da autora, embora eu conheça aí, né, a autora por nome, por vários títulos que ela já publicou. Gente, vocês terem uma noção, diz aqui na capa que ela tem mais de 400 milhões de livros vendidos pelo mundo todo. Gente, 400 milhões, não são 400 mil, são milhões. É muito livro. Quando eu parei pra ler isso, que eu fiquei pensando, gente, 400 milhões é muita coisa. Mas a gente tá falando de uma autora que é muito versátil, né? Ela escreve livros há muitos anos de diferentes gêneros, dentro do romance, dentro da fantasia, dentro do suspense. Mas pelo que eu já andei conversando com leitores mais experientes da autora, embora ela seja uma autora bastante versátil, que escreve em diferentes gêneros, ela tem essa tendência de trabalhar o romance dentro de cada um desses gêneros. Então romance é algo que nunca vai faltar nos livros da autora. Enfim, tudo isso pra dizer que eu nunca tive realmente um contato, né, próximo, nunca li nada da Nora Roberts. E estou fazendo isso então agora com vocês, com esse livro que já comecei a ler. E já posso adiantar que é uma leitura bem fluida, tem uma narrativa bem imersiva, sabe? Bem simples e descontraída e tranquila de acompanhar. E no caso aqui, a gente tem um livro que é dividido em três partes. Então eu vou dividir também esse vlog aqui em três partes e vou falar com vocês um pouquinho sobre cada uma dessas partes, claro que sem spoiler. Então antes da gente começar a falar sobre o livro, já deixa o seu curtir, que isso é muito importante pra divulgação do meu trabalho. Se você chegou aqui por esse vlog, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Aproveita, já se inscreva aqui e ativa o sininho pra você receber as próximas notificações. Vamos lá então falar, né, sobre essa primeira parte do livro, que se chama Mudanças. Nessa primeira parte é aquela introdução em que a gente vai conhecer melhor sobre essa nossa protagonista, que é a Bryn. Ela tem 26 anos, mora nos Estados Unidos, mais especificamente na Filadélfia, e ela tá passando por muitos problemas financeiros. Isso porque aqui no caso, a Bryn tem uma mãe que é presente na vida dela e tem uma condição financeira até que um tanto quanto confortável. Só que ela sempre criou a Bryn pra construir seus próprios sonhos, se virar na vida. Então, basicamente, é o que a Bryn tem feito a sua vida inteira, sabe? Ela trabalha desde muito jovem pra poder conseguir o seu dinheiro, pra poder ter a sua independência, pra poder pagar a sua própria faculdade, porque ela não tinha outras condições de pagar se não fosse por ela própria. Então, ela desde muito jovem aprendeu a ser muito independente, a trabalhar pra conseguir o próprio dinheiro e pra, né, pagar suas próprias contas. Só que ela tá passando por muitas dificuldades financeiras, né? Porque fez ali empréstimos financeiros pra pagar a faculdade e tá no momento também da vida ali em que, além dos problemas financeiros, ela também tá com esse dilema profissional, porque ela trabalha dando aula pra crianças, né, no ensino infantil, e ela não se vê, sabe, realizada nesse trabalho. Não é uma coisa que ela quer fazer pro resto da vida, e não é algo que tá fazendo ela feliz no presente, sabe? Mas ao mesmo tempo ela tá lidando ali com aquele dilema da vida adulta, que se eu não trabalho, eu não tenho com que comer, né? Não tenho com que pagar minhas contas, eu não tenho como pagar meu aluguel, então eu preciso continuar trabalhando com isso que eu não gosto pra pagar minhas contas, pra poder sobreviver. E ela tá nesse momento ali da vida, sabe, bem desanimada, porque não tá satisfeita com nada, né, que tá acontecendo na vida dela, não tá satisfeita com a sua profissão e tudo mais. E começa a acontecer ali, né, no começo do livro já, algumas situações um tanto estranhas, porque ela passa a ver o mesmo homem, que é um homem de cabelo prateado, em vários pontos da cidade. Ela começa a achar até que o cara tá perseguindo ela, alguma coisa assim, mas com o passar da leitura a gente vai entendendo, né, que a aparição desse cara talvez tenha, não sei, uma importância maior. E eu já posso dizer, assim, só pelo começo da história, que a autora trabalha algumas coisas bem interessantes na própria personagem da Bryn, que é, por exemplo, essa situação de ela estar lidando com alguns problemas de ansiedade. A autora não vai dizer com todas as letras, ah, essa personagem tem ansiedade, mas, sabe, de tanto a gente falar sobre o tema, né, saúde mental, a gente consegue perceber claramente sinais de ansiedade nessa personagem, que são trabalhados de uma forma bem coerente com o estilo de vida que ela tá levando, sabe? Então a gente percebe que ela tá lidando com certas crises de ansiedade, certas crises de dúvida consigo mesma. E daí a gente vai ver que isso tem muita relação com a criação dela, porque a mãe dela foi muito desmotivadora, né, ao longo do crescimento dela. Então a gente vê que é algo que tá, sabe, enraizado na personagem, essa questão de ela não ter uma confiança muito grande em si própria, sabe? É algo que a gente vai ver que também, com o passar da história, vai sendo trabalhado, sabe, de pouquinho. O que eu confesso que achei muito positivo, porque a Nora Roberts é uma autora que já escreve há décadas, né, e eu
tinha certo receio de que quando eu fosse ler alguma coisa dela, fosse ser algo meio ultrapassado. Mas está sendo completamente o oposto, porque a autora realmente está criando uma personagem com problemas reais de situações que nós discutimos hoje na atualidade. Inclusive, ela traz muita representatividade LGBTQ aqui para essa história. A Brynn tem um melhor amigo que é gay e também tem outros amigos ali, né, que são drag queens e tudo mais. Então a gente tem muita dessa representatividade no círculo, sabe, mais próximo de amigos dessa personagem. E também aqui na primeira parte, logo nas primeiras 50 páginas, a gente vai descobrir uma coisa muito revoltante junto com a Brynn, que é o pai dela, ele é irlandês e ele voltou pra Irlanda, né? Ele não tá mais nos Estados Unidos com a filha. Só que todos esses anos que ele passou longe, ele tava mandando dinheiro pra filha, que a mãe estava guardando em um fundo que a Brynn nem sabia que existia. Daí isso vai gerar, assim, todo um bafafá, todo um fuzuê na vida da Brynn, porque de uma hora pra outra ela vai descobrir que ela tem sim dinheiro, não pouco dinheiro guardado, porque esse dinheiro ficou por anos ali rendendo, né? Então ela tá com um montante de dinheiro muito bom. Então nesse meio todo, gente, de revolta com as mentiras da mãe, de insatisfação com a vida profissional, de estar duvidando muito sobre si mesma, de não saber o que ela quer pra própria vida, e sabendo agora que ela tem dinheiro, ela vai tomar a decisão de fazer um verão sabático. Ela decide que ela vai pra Irlanda pra tentar reencontrar com o pai por lá, se reconectar com as suas origens e aproveitar pra tirar essa viagem pra, assim, tentar se encontrar. Então ela usa o dinheiro que ela descobre que agora ela tem pra poder fazer essa viagem pra Irlanda, e a gente vai então começar a conhecer um pouco desse país junto com a Brynn e com o Marco, que é o melhor amigo dela que vai junto. E, gente, eu, assim, fiquei encantadíssima com os cenários que a autora traz, as descrições, sabe, de locais que eles visitam, é tudo tão bonito, sabe, você parece que tá lá mesmo, parece que você foi literalmente transportada pra história enquanto você vai lendo, porque a autora traz essa questão muito sensorial, sabe, de não só imaginar o que a personagem tá vendo, mas também os sentidos, sabe? Essa questão do vento no rosto, essa coisa de sentir a grama e de, sabe, ver castelos e visitar pubs e conhecer realmente esse lado da Irlanda que é meio místico, sabe? Se reconectar ali com as suas origens. Eu tô achando isso muito legal, gostando muito de como a autora está construindo, né, toda essa trama e levando essa personagem para a Irlanda junto com a gente, né? A gente vai junto com ela porque todas as descrições são como se a gente estivesse realmente lá. Então, o que eu posso dizer até o momento é que tá sendo uma leitura super imersiva. Eu sento pra ler, eu leio, assim, várias páginas de uma vez só, porque é uma escrita muito gostosa, muito daquelas que você mergulha e, sabe, se perde na leitura. E tô curiosa com relação à parte fantasiosa da história, porque, assim, é uma série, né, que no caso, o primeiro livro dessa série de romance com fantasia. Então, tô curiosa pro momento que vai chegar nessa parte, porque eu sou bem curiosa em histórias, né, que tem esse quê de folclore irlandês, sabe? Tô muito curiosa pra chegar nessa parte, mas assim que acontecer eu comento com vocês também. Então, como eu falei, são três partes que esse livro possui, então a cada parte eu venho aqui pra comentar com vocês sobre o que foi que eu achei. Gente, eu tô planejando fazer um negócio, não fiz ainda, e não sei se vai dar certo. Tomara que dê certo, porque se der certo vai ficar muito legal. Mas eu fiz uma coisa, calma aí, deixa eu botar vocês aqui na mesa pra poder explicar. Gente, eu tive uma ideia pra um Reels, pro Instagram, que ficaria muito legal pra casar com esse livro que eu tô comentando com vocês no vlog de hoje. Só que a ideia que eu tive, eu precisaria de uma coisa que eu não tenho, que é uma roupa. Então, eu fiz o meu marido ir comigo até o shopping pra ver se eu encontrava uma roupa que casasse mais ou menos com o que eu quero fazer. E eu comprei. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, aqui a cor do vestido. Ele é um off-white, assim, tipo, não é bem um off-white, sei lá que cor é essa. Mas, gente, não sei, assim, eu vou precisar de ajuda pra poder gravar isso que eu quero gravar. E talvez o meu marido vá conseguir me ajudar. Se ele não conseguir, eu vou ter que arrumar outra pessoa pra conseguir. Porque eu não consigo fazer sozinha, sabe? Eu preciso ter alguém filmando pra mim. Mas eu imaginei mais ou menos algo usando um vestido meio camponesinha, sabe? Daí eu comprei esse aqui. Eu vou tentar mostrar no espelho, peraí. Vou vestir aqui por cima da roupa mesmo, só pra mostrar pra vocês como que ele é. Ele é cheio de botões. Oh, meu Deus. E é botão, sabe aquele botão, fala, botão de tecido? Ele tem tecido, né, por fora. Daí ele é mais difícil ainda de passar na casa. Mas, ó, ele tem esse cinto aqui, pra dar uma cinturada. Mas eu acho que ele pode também servir de amarrar assim, ó, pra trás, sabe? Quando você amarra aqui atrás, assim. Eu acho que dá pra usar dos dois jeitos que funciona. Porque ele, a cintura, dos dois jeitos. Vamos ali no espelho. Meu WhatsApp tá gritando, mas vamos ali no espelho. E esse aqui é o vestido.
ele não tem nada demais, sabe? Eu tô realmente com ele por cima da roupa que eu tô usando. Assim, não tem nada demais, ele é nesse tonzinho meio clarinho, tem uma aberturinha, né, uma fendinha aqui embaixo, e ele é todo abotoado. E ele pode ser tanto amarrado aqui, né, como eu mostrei que tá amarrado, quanto eu posso também usar pra amarrar aqui na frente e fazer... Ui, não vou conseguir com uma mão só. Ah, meu Deus. Enfim, né, vocês entenderam. Amarrar aqui. Eu vou amarrar pra vocês verem, peraí. Meio que assim. Eu queria um vestido, assim, numa vibes meio camponesa. Pra poder fazer umas ceninhas com um vestido meio assim. E o seguinte, gente. Se tiver dado certo esse vídeo, já vai estar lá no Reels, no Instagram. Então vai lá assistir. Vou deixar o link aí embaixo. Ai, tomara que tenha dado certo. E, gente, se deu certo, se eu conseguir postar isso, pelo amor de Deus, engaja. Comenta muito, curte muito. Entendeu? Porque o que a gata não faz pelo Jobs, né? Então, ó, fui até o shopping, paguei uma nota nesse vestido, que lógico, né? Eu vou usar em outras ocasiões, não vai ser só pra isso. Mas, gastei dinheiro que eu não tava pensando em gastar. Parte do dinheiro do meu job foi pra pagar esse vestido, entendeu? Então, me ajuda a engajar este Reels. Mas é isso. Talvez a gente tente ainda gravar entre... Hoje é quinta-feira? Não sei, tá, até o final de semana. Eu quero gravar, eu quero ficar com isso pronto, sabe? Porque daí eu vou postar na segunda. E, ai, gente, eu achei ele muito bonitinho. Eu consigo usar ele em outras ocasiões. E, sei lá, achei fofo. Acho que combina comigo. E o que vocês acharam? Comentem aí. Chegou o dia de tentar fazer isso funcionar. Trouxe meu bem pra gente tentar fazer no meio daquele mato ali o que eu tô pensando. Vamos ver se vai dar certo. Tô aqui já com a roupinha e torçam pra que dê tudo certo. Gente, acho que deu certo. E a gente veio aqui na minha antiga faculdade, né, onde eu me formei, pra poder fazer os vídeos, porque aqui é bem arborizado. E daí, acho que deu certo. Vamos ver o resultado. Meus amores, estou de volta e muito feliz porque rolou o vídeo que eu tava querendo gravar, né? Deu certo e eu tô achando que vocês estão tortos, peraí. Não sei se é impressão minha, mas eu acho que eu deixei vocês tudo torto. Acho que assim tá melhor. Enfim, né? Vamos falar sobre isso aí, esse vídeo que deu certo de gravar. Tipo assim, eu consegui gravar o que eu tava querendo e consegui também fazer a edição do jeito que eu tava imaginando. E já saiu lá no Instagram. Eu vou deixar linkado aqui embaixo. Se você ainda não assistiu, vai lá assistir, deixa seu comentário e põe uma hashtag, sei lá, avisa que você veio do YouTube pra eu saber que você veio desse vídeo aqui. Eu amei, gente. Ai, tô muito feliz. Bom, como combinado, então, vamos conversar sobre a segunda parte de O Despertar, que é a parte da descoberta, que é o momento em que a nossa protagonista, ela está já na Irlanda, conhecendo esses cenários belíssimos irlandeses, mais a cultura, os pubs, e viajando e conhecendo muitos lugares maravilhosos, e tendo a coragem de se autodescobrir e ser quem ela realmente é, e não aquilo que a mãe dela ou outras pessoas falaram pra ela a vida inteira, né? Então ela tá nesse processo de autodescoberta que é muito legal ali de acompanhar ao longo da leitura. E nesse momento ali, né, que a gente tem a segunda parte do livro, que é o momento da descoberta, nós vamos junto com a Brin descobrir, então, esse novo universo, que é o universo de... é o mundo de Talam. Eu nunca sei se eu tô pronunciando certo, provavelmente não, porque, né, deve ter um pouco ali do gaélico irlandês que eu não vou estar sabendo falar. Mas é basicamente esse universo feérico em que a gente vai conhecer todos os elementos da cultura celta da Irlanda. Lógico que tudo ali no começo pra Brin vai ser muito estranho, né? Vai ser descobrindo um novo mundo. Então ela vai descobrir mais sobre o passado dela, sobre as origens dela, familiares. E tudo pra ela é muito estranho porque, né, ela tá lidando frente a frente com elementos mágicos que no mundo real não existem. Então ela vai ficar ainda por algum tempo naquela fase de negação, mas ao mesmo tempo ela passa a perceber coisas ali envolvendo a vida dela já de algum tempo, envolvendo também um pouco do passado dela e do pai dela, que vão, né, algumas peças que vão se encaixando conforme ela vai conversando melhor com a sua avó, que é uma das bruxas ali dessa cidade, né, desse universo, desse mundo que ela descobre, que... assim, é bem complexo de explicar, né? É mais fácil de você entender conforme você vai lendo. Mas basicamente, é um universo cheio de tribos, de diferentes seres místicos, como, né, as bruxas, as fadas, existem também os gnomos,
Enfim, vários tipos de seres, sabe, mágicos, fantásticos, típicos da cultura celta. E a gente tem ali o líder de todas essas tribos, que é a pessoa que vai lidar, né, politicamente, enfim, nesse universo, que é o Keegan. Logo no começo do livro, a primeira cena, né, um prólogo que a gente vai ter uma espécie de, entre aspas, sei lá, cerimônia de escolha, sabe, desse novo líder, que é o Keegan. A gente vai ver como que isso acontece. E a gente conhece um pouco mais sobre esse personagem também quando a própria Bryn conhece ele a partir desse momento ali de descoberta desse novo mundo e também do passado dela. E aqui nesse momento, gente, a gente vai ter muitas informações sobre a origem da Bryn, sabe? Mais sobre o passado dela, sobre o pai dela. E é muito legal porque conforme a gente vai descobrindo junto com ela sobre o passado e tal, a gente vai descobrindo também mais sobre esses elementos, sabe, místicos que a autora constrói aqui. Na verdade, ela se apropria, né, da cultura celta pra poder usar de pano de fundo da sua história. Eu achei muito legal conhecer mais sobre essa cultura, né, ter um aprofundamento melhor ali e, claro, assim, pra mim o melhor de tudo é a ambientação, sabe? Eu acho que a Nora Roberts consegue criar um universo que é muito fácil de você entender e de você visualizar, sabe? É tudo muito visual, tudo muito bonito. Ela consegue transmitir realmente, sabe, as paisagens, as cores, os cheiros. É como se você estivesse realmente indo pra uma cabaninha, sabe? No meio do mato, na Irlanda. E, enfim, descobrir todo esse universo, sabe? De muita beleza e muita magia. Tá sendo muito legal acompanhar esse processo. Eu tô curiosa pra saber como que a Bryn vai ter participação nesse universo todo, porque a gente sabe que existe um vilão aqui da história que tem interesse nela, e a gente vai entender o porquê, qual que é a relação dele com ela, e esse entendimento vai sendo mais aprofundado com o passar da leitura. Então eu tenho muita curiosidade pra saber qual vai ser a importância da Bryn pra história. Mas ao mesmo tempo eu já sei que como esse aqui é o primeiro livro, né, de uma série, possivelmente isso aqui vai ser só a introdução, sabe, do que está por vir nos próximos livros da série. Mas eu já tô achando muito legal essa construção, essa ambientação. E assim, sem sombra de dúvidas, o que mais está me ganhando nesse livro está sendo, de fato, a ambientação, né? Eu me sinto como se eu tivesse realmente viajado pra Irlanda junto com a Bryn. Então a Nora Roberts conseguiu me transportar totalmente. E eu confesso que eu tava muito temerosa com relação à escrita, sabe? Se iria funcionar ou não pra mim, mas eu tô achando super fluida. Uma leitura que, sabe, corre muito rápido. Então pra mim tá sendo bem proveitosa. E tô bem curiosa pra saber como que vai acontecer o final deste livro. E eu volto pra comentar com vocês sobre a parte 3. Então a nossa conversa sobre o despertar, finalizei a leitura e esse livro tem um final que é daqueles finais bem tipo cena de série, quando você tá no final de uma série que acaba de um jeito assim com um gancho gigante pra temporada seguinte. É basicamente assim que esse livro acaba, com um final assim surpreendentemente chocante, assim. Fica pensando o que vai acontecer a partir daqui. Essa terceira parte se chama Escolha. E a gente tem a parte em que a Bryn vai tomar a sua escolha de permanecer naquele universo ou voltar pra sua vida. E o que ela vai fazer a partir de então com todas aquelas informações que ela foi tendo ao longo da sua estada ali, né? Com a sua avó, e, enfim, conhecendo todo esse universo e tudo mais. Então a gente tem agora essa parte mais de própria decisão da personagem, em que a gente vai ver esse processo de autodescoberta e autoconhecimento dela, de certa forma, meio que ajudando ela a tomar a sua decisão do que ela vai fazer a seguir. É também nessa terceira parte que a gente vai ver um romance acontecer, que a gente já espera pela própria sinopse do livro, mas que, eu confesso, foi a parte que menos me convenceu, sabe, esse romance. Pra mim, ele surgiu muito do nada. De minha opinião, pelo menos, eu não senti que tava sendo construído ali um clima pra realmente ir pra um romance, uma coisa que acontece pra mim meio do nada, mas que a gente meio que já espera por causa da sinopse. Então essa parte do romance ficou um pouco confusa pra mim. Eu sinto que eu não fiquei totalmente convencida por esse romance, mas eu também entendo que, como é o primeiro livro de uma série, nesse segundo volume, né, o próximo volume, a gente vai ter tanto desenvolvimento, talvez, desse romance, quanto também mais do desenvolvimento da personagem nesse universo. E, sei lá, o que vai acontecer depois dessa última cena, que foi realmente, assim, muito chocante. Como eu também falei aqui antes no vídeo, eu tava esperando que a autora fosse desenvolver melhor qual é o papel da Bryn dentro desse universo, e ela faz isso, né? Ela explica bem, assim, qual que é a missão dela ali dentro, por que que ela é tão importante. A gente vai entender que tem toda uma relação de miscigenação envolvendo a Bryn, né? Por ela
ser filha de uma mulher humana com um homem que é feérico, então tem toda uma importância ali do sangue dela por causa disso e tudo mais. Então a gente começa a entender um pouco melhor qual vai ser a participação dela mais pra frente na fantasia, mas é coisa que vai ficar pro próximo livro mesmo. Agora, minhas considerações pra falar sobre pontos altos da história. Como eu já falei, eu amei muito a ambientação dessa história. Eu adorei como a Nora Roberts conseguiu, de fato, me transportar pra Irlanda. Foi um negócio, assim, surreal. Parece que eu tava realmente com a personagem ali, visitando esses lugares. Eu amei o relacionamento que ela tem com o seu melhor amigo, que é o Marco, né? Que é aquele rapaz que eu comentei no começo aqui do vídeo. Eu amei também toda essa rede de apoio que ela tem com seus amigos, sabe? Tanto a Sally e tal. O pessoal ali daquele bar, né? Que eu comentei. Acho que eu comentei no começo do vídeo que a Sally, que é essa drag queen, ela tem um bar, né? E, enfim, tem todos uns amigos ali que trabalham nesse bar. Inclusive a própria Brin, de vez em quando, faz, né? Um trabalho ali pra poder dar uma ajuda. E, enfim, tem toda uma rede de apoio muito grande nos amigos que ela não encontrou em casa com a sua própria mãe. Então acho que a autora foi muito precisa em mostrar que em alguns casos na vida a nossa família de sangue muitas vezes não é tão próxima de nós quanto a família que a gente escolhe ter, né? Que são os nossos amigos e tudo mais. Então achei bem legal a construção dessa amizade, o Marco viajando com ela pra Irlanda até certo ponto. E enfim, gostei muito também de como a autora conectou a Brin com as raízes dela através da avó. E eu não sei pra você, mas pra mim a figura de avó, pra mim, é uma coisa muito forte, sabe? Porque eu tive um relacionamento muito forte com a minha avó materna. Então eu sinto que quando a gente tem uma história com avó e neta, a história me ganha, sabe, um pouquinho mais, porque eu me conecto muito com o relacionamento entre avó e neta, e acontece isso aqui nessa história, então achei bem legal também. Eu gostei muito da construção de universo, gostei muito do amadurecimento da personagem ao longo da história. A única coisa que eu acho que, de fato, não me agradou totalmente foi esse romance que, pra mim, surgiu meio que do nada. Eu tava esperando que fosse ter, sabe, assim, um desenvolvimento entre eles até que fosse acontecer o romance. E, surpreendentemente, pra um romance que tem fantasia, ou uma fantasia que tem romance, esse romance aqui acontece até que bem mais pro final, né? Geralmente quando a gente vê esses romances mais jovens, a fantasia e o romance já estão acontecendo desde o começo, às vezes, né? O interesse amoroso surge logo no começo. Aqui nesse caso não, a gente vai ver todo uma aproximação dos dois, né? Em relação à missão ali da Brin, preparar ela pro que está por vir. Mas com relação ao romance mesmo, a coisa demora um pouco pra começar. E quando começa pra mim meio que foi do nada, sabe? Tipo, não... Eu senti que deveria ter sido cozido um pouco mais, sabe? Faltou um tempero ali pra poder me convencer totalmente. Mas, de modo geral, foi uma leitura super fluida, muito gostosa. A escrita da autora foi muito boa, funcionou muito bem comigo, né? Eu realmente li bastante rápido, então fica aqui a recomendação pra vocês. E pra você que curtiu a proposta do livro, tá com vontade de ler, tem cupom de desconto pra você até o dia 30 de setembro lá na Amazon, usando o cupom RE20. Eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo. Você consegue 20% de desconto para o e-book e também pra versão física com brinde. Tem vários brindes, né, que vem junto nessa edição física, então você consegue 20% de desconto. Da última vez que eu vi o e-book tava saindo por uns R$17 e a versão física com brinde tava uns R$38 mais ou menos. Vai estar tudo linkado aqui embaixo caso você tenha interesse. Eu também divulguei lá no canal de novidades do Telegram, então se você tiver interesse também vale olhar lá no canal, o link vai estar aqui embaixo. E era isso, gente, mais um vlog de leitura concluído aqui junto com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora comenta pra mim aqui embaixo o que você achou da ideia do livro, se você gostou da proposta, se ficou com vontade de ler, se já leu outros livros da Nora Roberts. Agora eu fiquei curiosa pra ler outros livros dela, porque eu sei que ela é uma autora muito versátil, né? Já escreveu romance, romance com suspense, romance com fantasia. Eu tenho, né, vontade agora de conhecer outros livros dela, porque agora que eu conheci a escrita e pra mim não é nada daquela coisa que eu tava imaginando, né, eu fico mais empolgada pra conhecer outros livros da autora. Mas também não pretendo ler tudo, porque ela já escreveu, gente, mais de, sei lá, 200 livros. Então assim, eu vou aos poucos, talvez com os mais famosos dela, e daí quem sabe, né, eu vou conhecendo outras, né, outras formas que a autora teve de trabalhar ali a sua criatividade e a sua escrita. Então é isso, gente, eu vou ficando por aqui. Antes eu vou agradecer aos apoiadores do Catarse por me apoiarem sempre, muito obrigada. Vou ficando por aqui, a gente se vê então no próximo vídeo. Um beijo grande, até lá, tchau!